as ferramentas de diagnóstico que o scanner te dá, principalmente no padrão OBD2, é muitíssimo importante, ok? E só o scanner vai te oferecer essas informações, tranquilo? Então vamos ver aqui agora com relação a uns dados muito importantes que o scanner nos dá. Então aqui nós temos os dados de equilíbrio do cilindro, ok? 2 cilindros, melhor dizendo. Então tem o cilindro 1, 2, 3 e 4. Ok, nós vamos adiantar um pouco aqui, nós separamos, nós selecionamos aqui no raster e nós temos a opção de selecionar apenas o que nós queremos e aumentar esses dados na tela para ficar melhor. Então veja que você percebe, só voltar mais um pouco aqui, nesse momento aqui é um momento em que o motor está funcionando em condições normais. Então veja que todos os cilindros eles estão iguais, todos estão em torno de 0, ok? Então essa informação aqui é dada em radianos por segundo. Então essa simbologia aqui indica radianos por segundo, que é o que mede a velocidade angular, ok? De um determinado componente. Tá certo? No caso aí do virabrequim, ok? Então isso logicamente é baseado na informação, principalmente na informação que vem do sensor de rotação. É lógico que a gente não sabe ainda o que se trata, qual é a causa da falha de combustão, mas que existe uma falha de combustão. Nós vamos mostrar aqui um outro vídeo que nós fizemos com o FK, onde no momento em que o veículo estava falhando, no momento em que o motor estava falhando. Então veja bem que os cilindros estão todos irregulares, principalmente o cilindro 4, ok? Ele vai ter o maior valor, se nós vemos aqui, aqui nesse ponto aqui ele chegou a 12,22. Quanto maior for o valor, maior a demora do virabrequim completar a sua volta.